Tinha dia que encostava aqui, às vezes, dois, três vapores, né? Pegava aqui, embarcava as lenhas aqui no porto. Eles faziam aquele tanto de lenha, tudo arrumadinha. Ali o vapor parava, pegava às vezes 20 metros de lenha cortadinha, as lenhas tudo de 1 metro. Aí fazia, botava tudo arrumadinho, o vapor chegava, encostava e pegava, né? E as lanchas que vinham da Bahia, todas as lanchas vinham mais só da Bahia, não vinha lancha de Pirapora, não. Parece que o mineiro aqui parece que era mais acomodado. Então as lanchas vinham de Juazeiro da Bahia para vender para nós aqui. Querosene, rapadura. Aí começou a vender aquele óleo, quem fala de óleo caiano. Os primeiros óleos que começou na década de 60 foi que eu comecei a ver esse óleo caiano. Aí foi o que a gente veio começar a ter isso para comprar. Mas antes era toucinho. E sal também, querosene, sal, rapadura, farinha, né? E vinha, tem uma que eles traziam também, a manteiga também, manteiga com sal. Então eram uns anos muito bons também, sabão, né? Que nessa época tudo era, começou a aparecer as barras de sabão, café em grão, né? Que aqui, para nós aqui, tudo era o café torrado. Eles torravam com rapadura para ficar mais gostoso, né? E a farinha, às vezes, aqui a gente comprava menos, porque aqui já todo mundo plantava. Aqui nessas beiras de rio, quem fala nas vazantes e nos altos também. Aqui tinha bastante oficina de farinha. Então a gente ralava ela na mão. Mas as lanchas, tinha dia de você contar aqui 3 lanchas. Aí eles vinham oferecer para subir o barranco aqui, ia vender para os comerciantes aqui de Matias, para receber aquele dinheiro depois que eles iam para Januária, para chegar em Januária e ir para Montes Claros, comprava mercadoria aqui em Montes Claros, para descer com a lancha carregada, né? Que eu tenho uma lembrança muito viva que eu cheguei ponto de ver aconteceu. Não foi tragédia porque não morreu ninguém. Mas uma lancha que veio carregada de Januária para ir para Bahia. Lancha grande, com muita mercadoria. Já, isso já foi nos anos, chegando nos anos 70. Então ela vinha lotada de alimento, né, de Montes Claros, e bateu lá embaixo, ali, aqui perto, ali no Espanhol, onde nós passamos ontem, né? E lá ela bateu e fundou, perdeu tudo, as coisas perdeu tudo, né? Então, nesse tempo, tudo o nosso, para a gente viajar, tudo era de lancha e de vapor, daqui para Januária, para Pirapora. Então, era uma viagem muito boa. Para mim, eu viajei muito para Januária também de vapor, mas uma viagem muito boa. Muito tranquila para você viajar, tinha de tudo para você alimentar, é como se estivesse num hotel. Você tinha o camarote, a gente falava camarote, né, para dormir, tinha banheiro, tinha tudo no vapor, né? Mas depois o rio foi começando a soriar, os vapores não deu conta mais de passar e depois o governo também começou a cortar os vapores que estavam dando prejuízo, porque eles passavam carregando pedras, aquelas pedras brancas, que eu não sei para que era. Mas depois eles descobriram que para carregar essas pedras com os rebocadores era mais barato. Aí eles pararam com o vapor, ficou apenas 2 vapores andando. O Benjamin Guimarães, que até hoje você tem, acho que você já identificou ele aqui no Rio São Francisco, andando de Pirapora para Januária, né? E tinha o Venceslau Brás. Mas agora até isso está parado. Então começou andando os rebocadores com 6, 8 chata, aquela chatona carregada de pedra, né? Então agora também não passa mais, tudo soreado, está seco.
Mas foi um tempo muito bom, um tempo animado, dava assim, todo mundo passava aqui, não tinha outra alegria para você estar olhando o rio, você corria tudo para ir olhar o rio, com as lanchonas que ia passando, que você passava o vapor, que chegava cheio de turistas, turistas alemão, né? Tudo parava aqui no porto e todo mundo ficava ali, aqui ficava esse porto, aqui mesmo nosso. Tudo limpo, tudo bonito, muito bonito. Então foi tudo uma década muito linda, muito maravilhosa. Os anos 60, os anos 70. Então foi uma década muito boa, muito linda, muito maravilhosa. Com as lanchas, os vapores, que hoje você não vê, acho que não tem elas mais nem lá no seco, né? Onde eu tive a oportunidade de ver um vapor, que chamava Fernando da Cunha, que queimou aqui em frente ao porto de Matias Cardoso, né? Ele encostou naquela parte de cima. Eu, na época, eu trabalhava em 72, eu trabalhava na Rural Minas e tinha um rádio patrulheiro que a gente tomava conta lá. E ele, o vapor queimando, foi queimando, até queimou tudo. Não sobrou nada, né? E a gente ajudando a salvar as coisas, galinha, salvar alguma coisa do pessoal, roupa, né? Mas isso foi queimado aqui no porto de Matias Cardoso. O vapor era o Fernando da Cunha. Viu? Mas isso parece que era para ficar mesmo na lembrança. Tinha que ser em Matias Cardoso, tinha que acontecer tudo isso, né? Esses fatos. E daí para cá foi parando e comparou. Hoje não tem mais esse transporte, né, aquático, né? Graças a Deus hoje tem tudo. Tem os ônibus que leva o pessoal para Januária, para Pirapora, tem todos. Hoje é dificilmente não tem um que tem um carro para viajar. Mas mesmo assim, eu não vou lamentar que não fosse bom, não. Foi a época, os anos dourados, né? Foi muito boa para todos nós aqui também.